Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui, sabe aonde? No churrascão da universidade. Tem um vídeo meu já que eu falo isso aí, sobre o churrasco da universidade. Porém, hoje estamos na porta do verão, né? Ou seja, a temperatura está bem mais agradável, aí tá com cara de churrasco de verdade, né? Olha galera, é assim que parece, no verão, o churrasco aqui na Alemanha. Como eu disse a vocês, né, no último vídeo, vou explicar de novo. A Uni libera aqui os lugares, né? A gente não paga nada para estar aqui. E libera a lenha também, né? Aí a lenha é por conta da universidade. A gente só traz as carnes e as bebidas, né? O que a gente for consumir aqui. E aqui tem uma galera brasileira aqui, ó. Tem o Wesley ali, Eduardo ali, a cachorra de Eduardo, ó. Essa cachorrinha aqui, ó. Ih, rapaz! Vem na neninha! Esse cachorro fica só olhando pra ver que se derruba a carne pra ela comer. Ela fica só de olho. Wesley safadão. O legal, meu irmão, é que tem esse lugar aqui ali, ó, tá vendo? Só que uma, bota as cadeiras ali, tá ligado? O dia é meio estranho aqui na Alemanha, sabe? Assim, hoje que tá bonito, o dia tá bonito assim, mas choveu, tá ligado? Mais cedo caiu umas chuvas e tudo mais. A gente pensou que não ia ficar bonito não. E muita gente não veio por causa disso. Mas acabou que no final do dia tá bonitão assim, ó, o céu tá aberto. Vê que massa. Olha, resolvi aqui dar uma subidinha aqui no lugar que eu mostrei agora. Vê onde o pessoal tá, né? Essa é a visão aqui de cima, tá ligado? Como vocês podem ver, ó, tem uma galera ali jogando vôlei de praia, né? No estilo alemão. A gente pega uma terrinha de praia ali, ó. Parece que é vôlei de praia mesmo. Tem uma galera ali, ó, fica de boa, sentadinha na grama, ou no chão, né? Se você estuda aqui na Alemanha, escreve aí no comentário se na Uni de vocês tem isso também. Só diz aí se tem ou não tem. Oh, meu Deus do céu. Cadê? Rosna aí pra gente, vai. Rosna aí, vai. Ah... É muito fofinha essa cachorra aí, ó. Faz medo a ninguém. Dente. Faz medo a ninguém. Só dente que não tem, né, velho? É, caiu o dentinho dela. É velhinha ela, né? De quantos anos? 12. 12 anos, nossa senhora, ela é bem velhinha. Mas vai viver muito. Vai viver muito essa cachorrinha. Dá um legal aí, ó. Olha, galera. Aqui é um ótimo lugar pra você fazer amigos, tá ligado? O pessoal reclama muito que aqui na Alemanha é muito difícil fazer amizade, mas é lugares como esse que você conhece gente, tá ligado? Você faz uma amizade. Porque o pessoal daqui em outra vibe, sabe, meu irmão? Tá num churrasco e tal. Você não vai conhecer a galera num ônibus, ou então num supermercado, ou então na aula, porque a turma tá com outra vibe ali, tá ligado? É, galera, o vídeo foi esse. Se você gostou, deixa aquele like, beleza? Se tiver alguma dúvida, também escreve nos comentários. E se não for inscrito, se inscreve no canal. Valeu, tchau!